Atenção para quem usa o Passe Livre em ônibus interestadual. Agora o serviço é ofertado também de forma digital para as pessoas com deficiência em Três Lagoas. O repórter Cidine Cardoso traz todos os detalhes. O cadastro para emitir a credencial do Passe Livre Digital começou a valer na segunda-feira, 8 de julho. O benefício ofertado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT, oferece gratuidade em passagens de ônibus interestadual para pessoas com deficiência, o PCD. Não há limite de idade, mas é necessário comprovar carência, ter renda familiar de até um salário mínimo por pessoa, estar registrado no cadastro único e apresentar laudo que especifique a deficiência. O serviço ajuda muitas pessoas, como a cuidadora Ana Maria e a filha dela, Suene, que é PCD. Elas tiraram a carteirinha do Passe Livre no Centro de Referência de Assistência Social, CRAES, em Três Lagoas, e usam para viajar para outras cidades em busca de tratamento. A gente tem alguns tratamentos para fazer fora do estado, que o SUS não faz. E já tem dois meses que a gente tem. A gente já fez quatro viagens, inclusive estou em Franca para tratamento. É muito bom, é importante. Então, é, no, no passe dela já está é, especificado que ela precisa de acompanhante, por conta de uma fobia que ela tem. Então, eles já pedem, se precisa, né, de acompanhante e insere no passe a necessidade. A minha filha já é adulta, teve um diagnóstico tardio mas todos nós, né, pais, responsáveis e pessoas é, portadoras de TEA, é, têm esse benefício disponível que poucas pessoas sabem. Nós precisamos ir atrás. A Secretaria Municipal de Assistência Social de Três Lagoas ajudava na emissão da carteirinha do passe livre para a PCD e a partir de agora vai apenas orientar e tirar dúvidas, pois o serviço passa a ser feito totalmente online. Existem duas formas de fazer o requerimento do passe livre digital: se cadastrado no benefício de prestação continuada, o BPC, Código 87, ou no cadastro único, juntamente com o cadastro Inclusão da Pessoa com Deficiência. Após emitir o certificado, o usuário deve acessar o site da NTT. Passe -livre .antt .gov br com o um login Sênia do Gov.br e solicitar a carteirinha, que é válida por cinco anos. Não há mais análise do cadastro. Após a solicitação, a credencial já pode ser emitida e poderá ser apresentada impressa ou em arquivo digital através da leitura de código QR. Esse novo sistema é mais fácil e acessível. Outra novidade é que se a credencial mostrar que o usuário tem direito a acompanhante, basta informar o nome da pessoa no dia da viagem, no momento da emissão do bilhete de passagem. Neste ano, a Secretaria fez 44 encaminhamentos para a emissão do passe livre, mas a coordenadora do setor de benefícios socioassistenciais, Mariana Cobra Tosta, destaca que muitos pedidos são feitos pelos próprios usuários diretamente com a NTT. Três Lagoas era um dos últimos municípios do Brasil que fazia a ponte entre o beneficiário, entre montar a documentação necessária e fazer o envio através de SEDEX para Brasília. Porque não são todas as pessoas que têm é, conhecimento para conseguir montar sozinho um formulário de requerimento, então as unidades CRAS. E CREAS também faziam essa ponte de preenchimento dos formulários, eh, anexar os documentos necessários e pedidos, encaminhar para nós, que somos órgão gestor, e a gente fazia o envio para Brasília. Então, sempre a Agência Nacional de Transportes, através do setor de passe livre, quem recebia essa documentação e fazia o lançamento desses documentos físicos no sistema. Então, a grande maioria dos municípios do Brasil não faziam esse serviço, porque esse serviço não é, é da Secretaria de Assistência Social. Muito bem. Com a...